Olá pessoal, estamos aqui para mais dicas e informações da Matsuda. E a dica de hoje é sobre a amostragem de solo, tá? Toda planta, todo vegetal, ela necessita de vários elementos químicos para poder se recompor. Algum desses elementos químicos a planta ela adquire da atmosfera e grande parte dos elementos químicos ela adquire do solo. O solo não é apenas um apoio físico que sustenta a planta, mas um corpo dinâmico que vai estar alimentando essa planta através do fornecimento de nutrientes. E por isso que é importante a gente seguir alguns procedimentos na amostragem de solo. E alguns cuidados a gente tem que tomar durante o processo de amostragem. Não adianta a gente fazer uma amostragem aí de uma maneira ruim, né, aleatória, sem critérios nenhum, se você tem no laboratório equipamentos de alta precisão, porque o resultado não vai ser aquela realidade que a gente muitas vezes espera. Antes de coletar uma amostra de solo, um dos fatores que a gente recomenda para os produtores é fazer um plano de amostragem. O que seria esse plano de amostragem? Nada mais é do que a gente dividir as áreas numa proporção que ela fique homogênea. Da seguinte maneira, por exemplo, coloração de solo, se é um solo mais avermelhado, se é um solo mais amarelo, por vegetação, se eu tenho uma área que eu tenho braquiária, ou se eu tenho uma área que eu já estou cultivando uma lavoura. Após esse plano de amostragem ter realizado, aí sim a gente dá início ao procedimento de coleta de amostras de solo, que a gente vai estar dando a dica no próximo vídeo. Fica um grande abraço e até mais!